Suit up. Chegou o filme mais esperado do ano. What do? We fight. Capitão América, Guerra Civil é um triunfo em todos os sentidos. É formidável. Tudo que um blockbuster deve ser. You have a metal arm? That is awesome, dude. Capitão América, Guerra Civil, 28 de abril nos cinemas, também em 3D.